Gente, tudo bem com vocês? Eu sou a Pocket4679 e hoje estou aqui para trazer um vídeo de gameplay para vocês, junto com meu pai! Olá, galera! E estamos aqui trazendo um quadro porque vai... Acho que... Papai, você quer um quadro novo no canal? Todo mês de agosto a gente fazer uma gameplay um contra o outro? Pode fazer sempre que quiser. Ok, gente. Se vocês querem que meu pai apareça mais pro canal, deixem aí nos comentários. Se inscrevam no canal, deixem o like, ativem o sininho para poder receberem todas as notificações de novos vídeos no canal. Sem mais delongas, solta a vinheta aí, Shadow! I just remember. Beleza, gente, vamos começar a batalha. Calma, vai ser eu contra meu pai. Vamos ver quem vai ganhar. Eu, ó, gente, antes de começar, meu pai é o azul. Agora, pai, mostra a demonstração aí, aperta aí. Meu pai é o azul e eu sou o W, ou seja, eu sou vermelho. Beleza, tá. O jogo começa. Pronto. Já! Começa! Não! Aí, já começou mal, hein? Ah, não! Agora sim, voltou à mesa, seu pé de novo. Vai, não, vem pra cá, vem já pra cá. Perdi a cabeça. Não, agora vai. Vem. Torrou com a minha cabeça. Foi vingança. Agora vai. Vem cá. Chaos Control! Pera, meu braço cansou. Vamos lá. Eu fiz até um passo de balé. É a decisão, hein? Fiz até um passo de balé. Pocket, papai é o cara. Oh, não! É um revanche. Vamos mais uma rodada. Vamos mais uma rodada. Mano, não aceito. Já! Vem pra cá! Não! Vem pra cá! Tem até uma mesada do papai ali agora. Coluna. Ih, agora é cabeçudo! Ih, os cabeçudos, minha mãe, os cabeçudos. Vem pra cá! Esse jogo tá de brincadeira comigo. Você se amarra nos cabeçudos? Aí agora, isso, pera, não tá mostrando mais a marcação! Não tá mostrando! E agora? É bola de boliche. Não pode deixar a bola de boliche cair, vai. Não,
pais em ação. Rapaz, você tem que honrar. Hoje é dia dos pais, você tem que honrar. Beleza, deixa eu levantar aqui. Vai! Vai, tá, tchau, vai, tá! Que tiro foi esse? Nossa, foi uma faca na parede! Que dá uma rada! Não! Não, não, não! Não! Vem pra cá, vem pra cá, papai! Que isso? Nossa, eu tô sem cabeça! Pai, a gente é sem cabeça! Pro resto da vida. Ah! Bom, gente, esse foi o vídeo de hoje. O vídeo mais maluco do canal todo. Pai, valeu por participar desse vídeo. Parabéns pelo seu dia, né? Pelo dia dos pais. Obrigado, filha. Parabéns pra todos os pais aí do mundo também, tá? Aham. Uhum. E um salve aqui pros meus inscritos do México, da Argentina e dos Estados Unidos. Um salve pra vocês! Até logo, gente. Até o próximo vídeo de gameplay. Tchau! Tchau, galera!